Tu tem dois dentes, filho, né? Tu tem dois dentes? Mostra os dentinhos que a mãe quer ver. Mostra os dentinhos, mostra. É, tem dois dentes. É, mostra pra mãe, mostra. E é com 4 meses que tem os dois dentes, é. Você é muito ligeiro, é. Você quer comer carne? Já quer comer carne? É, filho! Mostra os dentes pra mãe! Mostra! Mostra os dentes!